gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal e hoje é um vlog especial porque é o meu aniversário! Gente, eu amo fazer aniversário, sempre gostei e estamos aqui, né, mais um ano, só tenho a agradecer a Deus mesmo por mais um ano de vida, por tantas graças, tantas bênçãos que eu nem mereço. Muito feliz aí por mais um ano e eu decidi compartilhar o meu dia de hoje com vocês, o dia do meu aniversário, que confesso assim, acho que não vai ser muito diferente dos meus outros dias, pelo menos a rotina assim do dia mesmo, durante o dia, eu não vou fazer nada de muito especial, só à noite mesmo que a gente vai comemorar, vamos lá pra casa da minha mãe. Minha irmã tá vindo de Brasília, porque pra quem não sabe, minha irmã e eu fazemos aniversário no mesmo dia. Quando ela tava fazendo 2 anos, eu nasci. Então nós duas somos do dia 31 de março, e aí a gente sempre comemora juntas, né? E a gente vai fazer um bolinho lá na minha mãe, churrasco, e aí eu vou mostrando tudo pra vocês também. E agora, assim, o dia, como eu falei, né? O dia vai ser como sempre, de costume. Acordamos no mesmo horário de sempre, fomos à missa, Biel tá fazendo a primeira soneca do dia, e agora, eu imagino que ele deve estar quase acordando. É, eu fui me enrolando aqui, agora eu vou fazer minha maquiagem, e eu quero fazer uma make caprichada, quero, sabe, hoje eu quero caprichar. E vou fazer uma maquiagem também que dure, pra ela durar até a noite, né, porque aí eu só dou uma retocada, não preciso fazer outra maquiagem à noite. Então bora lá, eu vou começar com um hidratante. Gente, eu tô amando esse hidratante aqui da Atticus, é o Aqua Serum. Nossa, é bom demais. Ele é super fácil de aplicar, de espalhar. Deixa eu colocar esse aqui. Deixa eu dar um zoom aqui também. Tô com umas espinhas, porque deixa eu atualizar vocês da minha vida saudável, né? Eu tava ali com os meus hábitos saudáveis e aí eu acabei comendo doce, farinha de trigo nos últimos dias e minha pele terrível. Olha essa espinha aqui, é uma espinha interna, tá doendo, sabe? Aqui eu tô com uma marquinha também. E hoje não tem como, né? Hoje eu vou comer bolo de aniversário. Então, vou ver se segunda-feira eu retomo. Porque é difícil, né, retomar no final de semana. Ou não, talvez eu retome. Vamos ver como vai ser. Vou espalhando aqui as mãos. Tô precisando fazer a manutenção dos cílios também. Queria muito ter feito ontem, pra eu estar com cílios bem bonitos hoje, né, no dia do meu aniversário. Mas a moça que faz os cílios não tinha horário. E eu também deixei pra marcar de última hora e aí não deu. Mas eu passo uma máscara aqui pra dar um tchan. Vou esperar secar. Vou fazer o seguinte, eu vou fazer essa maquiagem sem conversar aqui com vocês, pra eu conseguir fazer mais rápido. Então bora. Prontíssima, gente. Olha que eu me empolguei, viu? Caprichei na maquiagem. Eu finalizei meu cabelo ontem pra ele ficar legal hoje, pra usar ele solto. E tô aqui num dia comum. Bielzinho tá aqui. Gente, olhem só o que, que a gente fez. A gente tirou aquela mesa de centro que ficava aqui na sala e colocamos esse tapete, né? Esse tapete tava ficando lá no quartinho dele, mas bem dobradinho, tinha um espaço muito pequeno e agora o Biel tá querendo engatinhar, assim, tipo, se arrastar, sabe? Ficar virando de bruços, e aí ele quer se movimentar, entendeu? Então a gente, o único espaço assim que tinha era aqui na sala, então a gente colocou o tapete aqui. Eu até comprei um outro tapete que tem umas cores um pouco mais, assim, que é de bichinho, de ursinho, mas que tem umas cores um pouco mais suaves, que eu acho que vai ficar mais, assim, harmônico aqui com a sala. Claro que coisa de criança é assim mesmo, né? É colorido, é brinquedo, é assim, mas eu já tava querendo comprar um outro tapete, até pra deixar um desses dois, né, que aí eu vou ter lá na minha mãe. Então eu vou deixar esse
esse lá na minha mãe e vou deixar o novo que eu comprei aqui. Porque sempre que a gente vai lá pra minha mãe, a gente quer deixar ele no chão também, né? Porque lá tem uma área, tem um espaço grande. Então a gente fica querendo deixar ele no chão. E eu falei, nossa, seria legal se tivesse um tapete desses emborrachado pra ele também poder, né, brincar, se arrastar e tudo mais. Então eu vou aproveitar e fazer isso. E aí depois eu vou mostrando pra vocês quando chegar esse outro tapete. Mas ele tá ali, ó, mordendo o brinquedinho. Agora em a pouco ele tava de bruço, rolando, virando. E é isso, eu tô aqui com o meu computador, passando uns arquivos de vídeos pra minha irmã. E é isso. Nossa, gente, já são praticamente 5 horas da tarde e eu quase nem gravei pra vocês. Mas é porque não aconteceu nada, assim, de muito diferente na hora do almoço. Eu nem preparei almoço, a gente pediu uma marmita aqui, que tava muito boa, por sinal. Nossa, frango assado, pernil, lombo de porco, tutu de feijão, macarrão, tava bem caprichada. Aí, enfim, fiquei fazendo outras coisas aqui. Vida normal, gente. Dia a dia normal, fiquei vendo as mensagens de vocês lá no Instagram, respondendo algumas. Tenho que responder algumas mensagens aqui no WhatsApp também. Eu sou bem lerda com o WhatsApp, mas o dia do aniversário a gente tem que ficar ativa, né? Porque são várias mensagens tão fofas, mas enfim. Ah, aí o que eu fiz agora em a pouco, né? A gente teve que sair agora à tarde, resolver umas coisas, e aí quando a gente voltou, eram umas 4 horas, o Biel já tava ficando com sono, aí o que eu fiz? Ele já tinha feito as sonecas do dia, umas 3 sonecas, geralmente ele faz umas 4. Aí, ao invés de eu simplesmente colocar ele pra fazer uma soneca como de costume, eu fui, dei um banho nele, sabe? Eu costumo dar banho mais tarde, à noite, né? Mas eu fui, já dei um banho, dei uma amazão pra ele, mamou bastante. Aí ele ficou assim, bem relaxado, aí coloquei ele pra dormir, porque eu acho que assim, ele vai conseguir dormir mais um pouco. Eu imagino que ele vai fazer uma soneca um pouco mais longa, pode ser que eu me engane? Pode ser. Mas a ideia é que ele durma mais um pouco por agora, pra à noite ele ficar um pouco acordado, né? Ficar mais tempo acordado e não ir dormir tão cedo pra ele poder aproveitar, gente. Eu quero que ele aproveite o nosso aniversário. Eu quero deixar ele acordadinho lá um pouco, assim, vamos ver até quando ele aguenta, né? Ele vai acabar saindo da rotina, né? Não vai dormir tão cedo, então eu quis fazer com que ele dormisse mais agora. Vamos ver se vai dar certo. E aí, que eu estava de boas e chegou um negócio pra mim. Chegou essa caixa aqui pra mim. Não sei quem mandou, ó. Esta caixa... Ai, gente, tá tão bonito. Deixa eu até tirar uma foto aqui, que eu sou dessas, eu fico empolgada. Nossa. Ai, tem essas flores astromélias que eu amo. Sou apaixonada com astromélia. Ai, tô até com... Gente, tô até com dó de abrir, de tão bonito que isso tá. Gente, que negócio bonito. Nossa, essas flores estão lindas. Será que eu deveria... Não, é isso mesmo. Quem será que mandou? Ai, gente, o Gabriel já me deu meu presente de aniversário. Ele me entregou ontem, de tanto que eu fiquei insistindo pra ele me entregar logo, porque eu tava curiosa. Depois eu vou mostrar pra vocês também, porque eu amei demais. Será que essa... Ah, não, tá certo. Vamos ver, vamos ver. Gente, que chique. Gente! Ai, eu vou chorar! Meu Deus, que amor! Quem mandou foi a Rose, minha assessora comercial. Ela não mora aqui, ela é de Campinas. Gente, que legal! Ela mandou aqui pra mim. Deixa eu ler pra vocês a cartinha, fiquei emocionada. Hoje quero celebrar e agradecer a Deus por sua vida. Tem sido gratificante te acompanhar e trabalhar com você por esses anos. Já tem bastante tempo que a gente trabalha juntas. Aquela adolescente se tornou uma mulher forte e agora mãe. Tem sido lindo o seu crescimento. Que o Senhor te dê sabedoria pra educar seu filho e cuidar do seu lar. Você já começou muito bem. Feliz aniversário, amo sua vida, Rose. Ai, meu Deus, que coisa mais linda. Gente, vocês não têm noção do que tem aqui. Eu amo. Ai, amei, gente. Olhem isso, gente. Tudo que eu amo. Queijos, petiscos, vinho. Nossa, esse vinho, eu acho que eu nunca tomei dele. Já vou até botar pra gelar pra eu tomar um pouquinho à noite. Vou botar pra gelar ali mesmo, pra levar lá pra minha mãe hoje à noite. Gente, Júlia Florista. Eu já ouvi falar, mas acho que eu nunca cheguei a tomar dele. Caramba, que delícia. Uvinhas. Nossa, tô aguando aqui. Queijo. Ai, gente, que delícia. Já vou comer, viu? Sou dessas mesmo. Nossa.
Gente, que delícia. Rose, arrasou. Muito obrigada. Perfeito. Gente, eu falei que ia mostrar também o presente que o Gabriel me deu, né? Como eu falei, ele me entregou ontem. E eu tinha falado que eu queria uma bolsa. Falei que queria uma bolsa que não era muito grande, mas nem muito pequena. Uma bolsa média. Bolsa, assim, bem bonita, que eu conseguisse usar. Colocar as coisas do Biel também, sabe? Tipo, ah, preciso sair e preciso colocar coisinhas dele. Tipo, fralda, enfim. Eu queria uma bolsa diferente, mas ao mesmo tempo que combinasse com tudo. E, gente, ele acertou tanto. Ele falou que minha cunhada ajudou. Ele acertou tanto que, assim, a hora que eu vi, eu fiquei, não. Eu, assim, jamais imaginei que ele iria acertar tanto. Eu fiquei apaixonada pela bolsa. Eu vou mostrar. Olhem que tudo essa bolsa, gente. Carmen Stephens, me senti muito chique. Gente, sério, eu fiquei, assim, babando. Ela é nesse tom de verde, um verde militar, assim, um verde mais escuro, que casa perfeitamente com todas as minhas roupas. Eu peguei ela e fui passando, assim, pelo meu guarda-roupa. Combina perfeitamente com tudo. É uma cor super atemporal, né? Então, atendeu super aquilo que eu queria, uma bolsa diferente, fugindo do preto, do nude, que eu já tenho só bolsa nessa cor, mas, ao mesmo tempo, não é nada muito extravagante, né? Sério, é maravilhosa. Aí aqui a corrente é dourada e é legal que dá pra usar, ó, assim. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Opa. Dá pra usar assim. E olhem o tamanho dela, estão vendo? Ela é grandona. Ela é grande, mas não é aquelas bem grandonas. Aí dá pra usar ela assim. Assim. Ó, perfeita também. Vocês verem, gente, com esse vestido todo estampado, ela combinou perfeitamente. E eu acho que é assim que a... Assim, ó. Aí dá pra usar assim de lado. Sério. E olhem só como ela é espaçosa. Que eu já até usei hoje. Ele entregou ela ontem, eu já usei. Aqui eu coloquei fralda do Biel. Tem paninho. Tem um caderninho de anotação. E aí, ah, tem lenço umedecido. Aqui tem essa repartição. Tem outra repartição aqui. Dá pra colocar, olhem só que legal. Aqui, ó, abre. E olhem esse espação aqui. Sério, é perfeito. Amei demais, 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 demais. Agora vocês me aguentem, só vou usar essa bolsa. Sério, eu só vou usar ela mesmo, gente. Porque eu sou assim, quando eu invoco com a bolsa, eu só uso a mesma. E era essa a ideia, sabe? Eu queria uma bolsa pra usar sempre. Acabei de tomar um banho. Coloquei meu look. Que você tá falando? Que lindo! Pro aniversário da mamãe. E tá de dilê. Tão bonito, tão bonito. Que lindo. Que simpático. Falei que eu só ia querer usar a bolsa. Nossa. Falei que eu só ia querer usar a bolsa, ó. Essa calça é aquela que eu mostrei pra vocês no vídeo das compras. Essa aqui, no caso, foi um presente, né, que minha irmã me deu. Perfeita. Nossa, eu amei. Aí eu coloquei ela. O colete, que eu também mostro no vídeo. Esse sapato aqui. E essa blusa aqui por baixo é da Agora Sou Mãe. Ela é de amamentar. E aqui, ó, eu consigo levantar e amamentar. Aqui, esse colete é da Zara, a calça da Zara. E esse sapato da Par. Aí eu vou com o cabelo solto. Partiu. Não deu também. Essa blusa de sozinha. Eu ia encerrar esse vlog com essas últimas cenas aí, né, do dia do nosso aniversário, mas eu decidi vir aqui pra encerrar esse vlog com uma reflexão que talvez possa mudar a vida de vocês, assim como mudou a minha, desde o momento que eu li e aprendi, né, comecei a aprender isso daqui que eu vou compartilhar com vocês. Bom, hoje é segunda-feira, é a última cena, né, que vocês viram aí, foi na quinta, no dia do nosso aniversário, e aí, né, passou o final de semana, não gravei mais nada, então eu decidi vir aqui pra encerrar esse vlog, como eu falei,
acabei, né, com essa reflexão, que foi um texto, uma reflexão que eu fiz no dia do meu aniversário. Eu postei lá no meu Instagram e eu quero compartilhar com vocês aqui no YouTube também. Onde estou, aí devo estar. Esses dias, em meio a um momento de cansaço e estresse, eu pensei, assim que o Biel acalmar, eu vou sair de casa pra espairecer. E aí depois eu pensei, melhor, eu vou até a capela me encontrar com Jesus sacramentado e aliviar meu cansaço ali. Mas, de repente, eu olhei pra minha realidade. Neném querendo dormir, coisa de casa pra arrumar, trabalhos pra entregar. E por mais que minha ação fosse boa, não há nada melhor do que estar diante de Jesus. Eu percebi que a minha intenção tava mais em fugir da minha realidade do que me encontrar com ele. E aí eu me lembrei de uma frase que eu li num livro esses dias. Onde estou, aí devo estar. E me dei conta de que quando o meu dever me chama, é o próprio Cristo que me convoca a amá-lo e me encontrar com ele onde quer que eu esteja. Se fujo da minha realidade, fujo de mim mesma. Fujo de Deus, me torno infeliz. A vida perde o sabor. Abre parênteses. Queres de verdade ser santo? Cumpre o pequeno dever de cada momento, faz o que deves e está no que fazes. Fecha parênteses. Hoje completo 23 anos de vida. No caso, quinta-feira, né? Porque eu escrevi esse texto na quinta. E olhando pra minha realidade, eu nunca estive tão feliz. Não me sinto merecedora de tantas graças e bens. Percebo que não há nada mais extraordinário do que o ordinário. Não há nada mais belo nessa vida do que compreender o valor das pequenas coisas. O que não quer dizer que seja simples e fácil. Todos os dias eu me vejo errando, caindo, falhando, perdendo a paciência, cansando facilmente. Mas também todos os dias me vejo sorrindo, gargalhando, amando como nunca havia antes. Que o Senhor me ajude a ser melhor, aqui e agora. Onde quer que eu esteja, onde quer que ele me colocar. Então eu quero agradecer, né, a todas vocês pelas mensagens de carinho, pelas felicitações no dia do nosso aniversário. Não tinha como não trazer essa reflexão aqui, porque como eu falei, é algo que eu tenho pensado muito de uns dias, de umas semanas, de uns meses pra cá, e que tem dado mais sentido à minha vida, porque às vezes a gente olha pra nossa realidade, na verdade a gente nem olha pra nossa realidade, né, a gente fica pensando, ah, se eu tivesse isso, ou então se eu tivesse aquilo, se eu tivesse em tal lugar, se eu tivesse mais tempo, ou se eu tivesse alguém pra me ajudar nisso, se eu tivesse, ou então se eu não tivesse aquilo, enfim, a gente às vezes fica nesse e se sonhando, né, que a gente vai fugindo da nossa realidade, esquece de olhar pra aquilo que a gente tem, e esquece também que Deus nos espera onde a gente está, né, se ele nos colocou em determinado lugar, em determinada circunstância, é nessa circunstância que a gente deve encontrar ele, não é fugindo da nossa realidade, porque senão a gente nunca vai se encontrar com ele. Tem uma outra frase também que é, que tem tudo a ver com isso, que é o seguinte, a realidade é o trono da verdade. Então é na minha realidade, é na minha circunstância que eu sou chamada a me encontrar com a verdade. O livro que eu mencionei, né, que eu falo que eu li essa frase, é esse daqui, ó, O Amor que Dá a Vida. Gente, que livro maravilhoso. Eu realmente recomendo muito, muito mesmo pra todas que são casadas, que pensam em casar. É realmente um livro que pode, assim, edificar muito, muito, muito a sua vida, o seu casamento, o seu relacionamento, a forma como você enxerga as coisas, como você enxerga o amor, como você enxerga a vida. Então, realmente, é muito, muito bom. Eu terminei ele nesse final de semana. E, peraí, eu sei que vocês gostam de indicação de livro, né? Vocês sempre perguntam os livros que eu tô... Opa, caiu o marca-texto. Vocês sempre perguntam os livros que eu tô lendo, indicações e tudo mais. E aí, assim que eu terminei esse, eu comecei esse aqui, ó. Tô bem no comecinho mesmo. Comecei ontem. Anteontem. Se chama Regra de Vida para Mães. E pra complementar ainda mais essa reflexão que eu tava fazendo aqui com vocês, logo no começo desse livro, ela fala sobre aquilo, né? Aquele versículo de sede perfeitos como vosso pai é perfeito. E às vezes a gente fica achando que a gente só vai conseguir ser uma boa cristã, que a gente só vai conseguir buscar a santidade, alcançar a santidade, se a gente estivesse em outro lugar, né? Ah, se eu fosse freira, se eu tivesse, né? Às vezes pros homens, ah, se eu fosse padre, seria mais fácil. Porque aí eu iria dedicar toda a minha vida pra Deus. Às vezes a gente tem isso na nossa cabeça. Mas, sede perfeitos como vosso pai é perfeito. Jesus falou isso pra todos, né? Então todos nós somos chamados a nos encontrar com ele, a amar de fato a Deus onde quer que a gente esteja. Então é isso. Esse vlog vai ficando por aqui. Espero que essa reflexão possa ter ajudado aí vocês. E depois a gente pode conversar mais sobre isso, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!